Vai lá todo mundo ao redor da fogueira ali, ó, gente. Demorou, mas saiu. Aê! Ô, Diego. Vai lá, vai lá. O Rolf tá filmando. Todo mundo ali, ó. Aê. Vai juntando, vai juntando. Isso, passa bem na frente da câmera aqui, beleza. Qual é a dança que a gente vai fazer? A dança do vira pra cá. Oi. Aí, eu... Espero que o calor tá grande. Aparece alguma coisa? Não. Espero que o calor tá grande. Mas eu acho que tem que pegar mais madeira, né? Porque isso daí... Ah, que todo mundo tá falando, a questão é achar essa madeira. Pois. Nesse mato escuro. O Wagner já ganhou. O quê? É que assim, já como eu roubei a lona do Guto, eu dei uma fruta pra ele. Aí eu já tive uma